the continual cycle of trips to the other side of mine. Throughout the cosmic forest, we finally found out the expected wisdom tree. Not just another simple world, but the home of peace and love. Come to love the planets are above. In our crystal ball, about to love the hill harmony that we were given by God, but we seem to need another culture to teach us. Not just another simple world,
call of peace. Lead your life. Evil will be banned away. Like the sunrise and other roads, previously unclear will become one. Toward the better humankind. But do you deserve? Underground creatures hide beneath our sight, and above our eyes fly a dream, the form of light. Here and there your conscience brood in a way, but sometimes these roads may turn you into a stray. The light of the soul may shine bright upon shadow rose. Enter dreams into guidance sight. Through the maze of the thoughts, kingdom, and you may just use it all to live.
feel something strange happening. My guitar seems to be singing with me. Around me only white and blue men. Under the dark light. How sweet smoke hovers round the place, making people shine like stars. And the mist with the song. Dancing on the table, attracted the gods' attention. What was once so simple tavern, in this night becomes our universe. How can this place
Talvez você não mude o mundo, mas onde quer que vá, seja capaz de expressar a harmonia dos bons espíritos e transformar as pessoas em instrumentos da paz. Uma vez que deixar o chamado da paz guiar sua vida, o mal será banido como o nascer do sol. Eu realmente sei que podemos voar, e como nos sonhos nos tornarmos todos livres. A luz da alma pode brilhar intensamente sobre os corredores de sombra e transformar os sonhos em sinais guia através dos labirintos dos pensamentos. Não se deixe ser enganado pelo mal e cair nas profundezas do inferno. Você pensa que a Terra é o seu reinado particular? Pode gastá-la até o fim, matar sua terra natal e sair impune? Mas é egoísta demais para entender como um câncer destrói suas fontes. Metástase é seu próprio assassino. Provocará a fúria da natureza. Mas quando for tarde demais, não sobrará ninguém. Nessa hora não haverá estradas para percorrer. O que era seu doce lar será transformado em trevas. Mas não haveria fim se você simplesmente parasse para começar uma nova forma inteligente de vida. Não será apenas um simples mundo, mas o lar da paz e do amor. Venha conhecer o planeta Zaravash. Ou melhor dizendo, bem-vindo ao planeta Zaravash.